João, assim, que foi altamente marcante. Eu tinha 10 anos de idade e minha mãe sempre ia pra Jacobina, comigo e meus irmãos. E aí a gente ia pra fazenda de um tio dela. Quando a gente chegou lá, tinha uma quadrilha, era um terreiro de festa junina massa. E eu ia ser a noiva. Então minha mãe preparou no vestido, não tinha roupa pra ser a noiva. Minha mãe pegou um vestido e aí bordou todo de pipoca. O que foi que aconteceu? Sarah Jane foi, comeu a pipoca toda da saia. E aí foi um barato, né? Então imagine a felicidade que minha mãe ficou por eu ter comido a pipoca da saia, aquelas coisas todas. Mas aí eu fui assim mesmo, com a saia sem pipoca, aquela coisa toda e chorando, aquelas histórias. Então foi super engraçado, eu não esqueço. São João é na TVE.